Essa é a quarta corrida ao Cid Porto, uma corrida em homenagem ao meu pai. Estou surpreso com a quantidade de atletas que participam hoje. Começamos com 18 atletas, o segundo ano houve uma progressão, no terceiro e hoje essa surpresa. Tem atletas de todo canto da Paraíba, inclusive os atletas profissionais de corrida em outros estados, a nível nacional. Estou muito surpreso. É uma corrida que estava necessitando para os atletas de Pocinho, que a cada dia está tendo mais adeptos, cada dia está crescendo e espero que para o ano nós fazemos um evento de maior envergadura. Quero agradecer a todos os participantes, a todos os organizadores, a todos que estiveram aqui presentes de qualquer forma, ajudando de um lado ou do outro. E parabéns para todos e boa corrida e que Deus nos proteja. Então, é a quarta corrida da Fogueira, só sucesso esse ano, né? Recorde de público, como vocês estão vendo aí, muita gente, o dobro do ano passado e a tendência é cada vez mais crescendo, cada ano já é garantido a corrida da Fogueira. O crescimento a gente vê notório, o ano passado a gente teve em média 50, 60 participantes, esse ano estamos com uma média de 180 participantes, mais que o dobro, né, do ano passado, e a tendência é essa, crescendo e as expectativas são as melhores possíveis. Presente nessa corrida, queria agradecer a toda a organização dessa linda corrida que foi aqui na cidade de Pocinho e dizer da importância de toda a comunidade pociense participar desse evento, da importância da prática esportiva para a saúde e que essa corrida sirva de exemplo para toda a comunidade se engajar na prática do desporto e de saúde. E parabenizar toda a organização e a todos os competidores, principalmente aos pocienses e às pessoas que desde de jovem já competem. Encontrei vários amigos de infância aqui na corrida e foi um grande evento. Mais uma vez, quero parabenizar o professor Júlio, que eu coordeno esse evento. Um evento que vem crescendo a cada ano. A modalidade de corrida de rua tem crescido de uma forma assustadora e positiva. A gente fica muito feliz em poder participar de uma corrida já na quarta, mas com muita estrutura, um evento com camiseta, com os números, com pontos de água, enfim, parabenizar a todos que coordenaram e fizeram, parabenizar a cidade de Pocinho, o professor Júlio, mais uma vez, e a todos e agradecer a oportunidade de poder participar desse maravilhoso evento. Muito obrigado e até a próxima.
Agradeço primeiramente a Deus por estar na cidade de Areia, com a minha equipe Esfera do Brejo. Uma corrida muito boa, bem organizada, onde eu trouxe 4 atletas comigo. E a importância dessa corrida, dessa prova, é muito gratificante e bom. Muito organizada a corrida, premiação muito boa. E a gente só tem a agradecer. Sou da equipe da VO2, estou participando pela primeira vez aqui em Pocinho. Parabéns aqui à corrida. E eu participo com um grupo que sempre corre a São Silvestre, no Rio de Janeiro, na Rota Pampulha. E todos meus colegas também estão comigo aqui. E se preparar para o final do ano, correr a São Silvestre. Pois é, eu vim especificamente do Rio de Janeiro para correr aqui nessa corrida. Estou gostando muito e quero sempre participar dessa corrida. Corro na São Silvestre, corro na Pampulha, corro nas corridas do Rio de Janeiro e todo ano eu venho para cá. Corro na do Bombeiro, sempre estou correndo aqui. Estou participando sempre aqui, sempre vou participar dessa corrida. Pela primeira vez, gostei muito, me sinto muito bem em correr. Então, eu não quero, a próxima vez eu quero participar dessa corrida. Bom dia, Pocinho. Acho que é um prazer, é a primeira vez que eu estou participando desse evento. Venho praticamente do Rio de Janeiro, há 5 anos que eu estou no Rio e sempre participo das corridas de Campina Grande. Eu represento Campina Grande na São Silvestre, é meu 4º ano que eu estou viajando. Vai ser a última corrida que eu estou fazendo aqui, praticamente no interior, e é um prazer participar dessa corrida de Pocinho. Adorei e estou de parabéns, Pocinho. Estou muito feliz por ter ganhado em primeiro. Esse ano foi bem mais organizado. Quero agradecer à Prefeitura por ter ajudado bastante, foi bem organizado. E deu bastante menina, ano passado só foi eu e outras, já esse ano já teve bastante. Gostei muito e espero que próximos anos tenha mais. Quero participar e estou muito feliz por ter ganhado primeiro. Estamos aqui no término da quarta corrida Alcides Porto, corrida da Fogueira Alcides Porto, e a gente quer aproveitar para agradecer a todos aqueles que nos ajudaram, principalmente a Antônio Gatão e sua família, que é o maior patrocinador desse evento, que nós fazemos junto com a Prefeitura e a Secretaria de Cultura, Secretaria de Cultura e de Esportes, a todos aqueles que nos ajudaram, que contribuíram, a equipe de apoio, que foi uma média de 50 pessoas, e a gente quer deixar aqui o nosso agradecimento e dizer que a corrida foi linda, foi maravilhosa, e tivemos 175 atletas e que no ano que vem, se Deus quiser, essa corrida será bem maior. Não, a gente agradecer, dar um agradecimento especial a todos que contribuíram, um trabalho bastante árduo, não é isso? E que com certeza esse trabalho vai engrandecendo cada vez mais. Nós tivemos a 4ª edição e o que a gente vê é que a cada ano a gente vai dando um passo mais sólido e vai com certeza engrandecendo. E a gente vai agradecer de fato e ver que com certeza ano que vem a gente vai fazer um evento ainda maior, porque os visitantes, os amigos que vieram das cidades circunvizinhas, foram cerca de 10 cidades, atletas renomados, como a gente pode falar, como Pretinha, o Teles Albuquerque, que é um dos conhecedores maiores do atletismo, entre outros, a Antônio Araújo pelo apoio através da Tinta Lux, Faculdade Maurício Nassau, que com certeza está formando uma parceria ainda mais sólida no município de Pocinhos, através da Prefeitura, e enfim, o agradecimento e a festa, a população na rua, isso mostra que a força da corrida já está solidificada. Cada vez mais a gente vai fazer com que essa corrida cresça, e cresça para ficar no nome e na história de Pocinhos. Parabéns aos atletas que correram, se dedicaram e concluíram a prova com êxito.